temos pessoas hoje no Brasil interessadas e habilitadas para fazer isso. Pessoas que estão interessadas não apenas em, por exemplo, defender a fé cristã. E muitas pessoas me conhecem por esse interesse. Mas há várias pessoas interessadas em defender também a tradição científica, em defender as instituições científicas, a sua autonomia relativa, a sua valorização, a necessidade de financiamentos, de respeito ao campo. E a gente precisa muito disso hoje. E há muitas pessoas capacitadas para isso e também motivadas para isso. Existem teólogos que se interessam e valorizam a ciência, filósofos cristãos, filósofos não cristãos também, mas que respeitam a religião. E há também muitos cristãos em ciência. Nós sabemos que são muitos, nem todos são muito, digamos assim, explícitos, mas por razões culturais e históricas. O fato é que hoje em dia, em muitos contextos eclesiásticos, ainda não é fácil ter a sua profissão ou a sua carreira científica reconhecida, até mesmo reconhecida como um modo de serviço a Deus. A gente sabe que no passado isso era visto assim. Robert Boyle, por exemplo, ou o Nicolau Copérnico, e homens como Kepler, por exemplo, ou Isaac Newton, consideravam que a sua atividade científica tinha também um significado espiritual. Então, para eles era mais fácil conectar as coisas. Mas por uma série de razões históricas, certas formações do cristianismo na modernidade adotaram uma instância muito anticientífica. Então, nesses contextos, o cientista muitas vezes ignora essa dificuldade, tem sua vida religiosa, mas procura não ser muito aberto. Mas no contexto universitário também há isso hoje. Há um preconceito contra a religião muito forte no contexto universitário brasileiro, por causa de uma influência do positivismo na própria constituição da academia no Brasil. Há também preconceitos contra o protestantismo e particularmente contra o protestantismo pentecostal, popular, que são muito enraizados e são geralmente inconfessados, mas eles estão presentes. E há conflitos ideológicos relacionados às crenças morais distintas dos cristãos evangélicos em relação a outras comunidades morais que compõem a nossa sociedade, que indispõem muitas vezes as pessoas no contexto universitário e professores, pesquisadores contra cristãos ou contra pessoas religiosas. Então eu conheço, tenho gente na minha comunidade, por exemplo, na igreja que a gente é responsável, que já foram assediadas por professores universitários que recomendaram a elas que elas abandonassem a fé cristã para que elas tivessem uma carreira, ou carreiras científicas ou acadêmicas mais efetivas. Então, esse tipo, o cientista ou acadêmico cristão, muitas vezes sofre um duplo assédio. O acadêmico cristão sofre um duplo assédio porque no contexto da igreja, muitas vezes a atividade científica é considerada não espiritual. E no contexto da universidade, a vida religiosa é considerada inimiga da vida intelectual. Então, isso é um desafio. É necessário encontrar essas pessoas ainda, muitas delas, e convencer várias delas de que é possível integrar as duas atividades. Agora, existem muitas pessoas que têm carreiras científicas e acadêmicas consolidadas, e a gente tem encontrado várias delas em campos diferentes, como biologia, como a física, como nas ciências humanas, pessoas na área do direito ou da psicologia. Existem filósofos, cristãos filósofos, cristãos em história. Então, em várias áreas você encontra pessoas capacitadas e interessadas nessa ponte, ou em fazerem parte da construção dessas pontes.